Sejam bem-vindos aqui ao Portugal Raizes, na SIC tradicional. Hoje vamos começar o nosso programa mostrando imagens de uma casa portuguesa que vai fazer 94 anos de vida. O Clube Social Português de Patoca, em Rhode Island, teve também a particularidade, no dia 2 de novembro de 1994, receber com muita honra o presidente então dos Estados Unidos, Bill Clinton. O César Fernandes falou com as pessoas que recordam esse dia histórico neste clube, que brevemente vai também celebrar os tais 94 anos de história. Toda ela já a seguir aqui no Portugal Raizes para ver este dia histórico no Clube Social Português de Patoca. Viemos hoje, numa das nossas visitas, descobrir um facto inédito, é que um ex-presidente dos Estados Unidos da América visitou um clube português, clube este, que está em Rhode Island, precisamente em Pataca. Estou a falar do Clube Social Português. Vamos falar com algumas pessoas, alguns sócios desta casa, que presenciaram este facto, que consideramos bastante importante. Comigo está Eduardo Farias, boa noite. Boa noite. Sei que o presidente Bill Clinton esteve cá no dia 2 de novembro de 94. Pode-nos contar, em linhas gerais, como é que foi o convite e como é que surgiu essa oportunidade de vir aqui a este clube? Bem, a oportunidade do presidente Clinton vir cá ao Clube Social Português foi uma altura muito interessante, pois com certeza que o presidente Clinton, na altura, ele tinha um programa para as pessoas da terceira idade em que ele queria apresentar através do Patrick Kennedy, que fazia parte uma das pessoas como representante federal daqui desta área. Ele realmente estava a promover o projeto que estava na Assembleia da República aqui dos Estados Unidos. Okay? De maneira que o que aconteceu, o Patrick Kennedy, por acaso, na altura já era sócio honorário de cada casa, e o projeto veio da seguinte maneira: através dele, pois com certeza que vieram aqui ao Clube Social Português, porque para já ele era sócio de cada casa, e o facto de a nossa casa estar nas condições que hoje em dia por acaso se encontra, não é? Apresentável de toda a maneira, e o acesso também para a entrada e saída do presidente, que é muito importante quando essas coisas se dão, não é? Eles decidiram que o Clube Social Português seria a melhor área, porque também aqui na área existe um grande número de pessoas de terceira idade em que eles queriam apresentar o projeto com que eles estavam a trabalhar. De maneira que o que aconteceu foi o facto de, através do Patrick Kennedy, o pedido foi feito e apresentou-se as condições que a casa tinha, e ele veio cá a falar não só para a comunidade portuguesa, mas para a comunidade em geral, sobre o projeto da terceira idade que ele tinha, porque ele queria fazer algumas alterações nas reformas das pessoas da terceira idade. Deve ter sido uma honra receber um presidente que na altura era o presidente atual dos Estados Unidos num clube português como foi aqui o Social. Oh, sem dúvida, porque foi coisa que nós nunca tínhamos previsto, não é? Tornou-se muito interessante porque a gerência que cá estava também deu a mão à palmatória e contribuiu para que realmente isso acontecesse. Porque na realidade é uma grande honra ter o presidente dos Estados Unidos a visitar uma casa portuguesa a 100%. Ora, comigo está agora o Sr. Manuel Cigarrilha, que é o presidente do Conselho Fiscal. Boa noite. Como é que vão as contas do clube? Financeiramente, o clube está saudável. Não está rico, mediante as despesas, mediante a economia, mas está ok, está bom. Na sua perspectiva, acha que o clube tem futuro para continuar só virado para a comunidade portuguesa, ou se já está a começar a difundir ou dissolver nas comunidades americanas? Não, tem futuro na comunidade portuguesa. Embora a economia, da maneira como está, a porta está aberta e tem que se aproveitar o que vem, não é? Porque há contas a pagar. Mas ainda é 100% um clube português e para a comunidade portuguesa. Yeah. Onde é que o clube, para quem está lá em casa, onde é que o clube vai buscar receitas para fazer face às despesas diárias que um clube com esta dimensão tem, porque é um clube grande, com uma sala grande, como é que conseguem buscar de receitas para pagar?
É, basicamente, é o aluguer do salão, que é daí que o clube sobrevive, praticamente. E o bar alimenta o clube um bocadinho, mas não o suficiente em pensar nisso para suportar as despesas. O clube praticamente vive à conta do salão, do aluguer do salão, das festas que se realizam no salão e, pronto, e provenientes do bar, não é? Vamos agora falar com algumas pessoas que tiveram a jantar. Uma delas é o Sr. Mário Nunes, que já foi presidente deste clube. Boa noite, Sr. Mário. A pergunta que lhe faço é: quais são as qualidades que um homem tem que ter para ser presidente desta casa? Trabalhador, sério e honesto. Diga, no seu tempo em que foi presidente do clube, que, diga em que ano é que foi e quais foram as dificuldades que encontrou como presidente? Bem, eu já ando por este, já estou aqui neste clube há mais ou menos 14 anos, fui presidente mais ou menos há 12 anos pela primeira vez, pela segunda vez mais ou menos há uns 10 anos e novamente há 3 anos atrás. A maior dificuldade é conseguir pessoal para trabalhar, pessoal para arranjar, para ajudar na direção. Arranja-se sempre, mas é com muito, muito sacrifício. Mas foi uma experiência que valeu a pena no seu passado, valeu a pena ser presidente do clube? Valeu a pena 100% e não perdi a esperança de ser presidente novamente um dia. Já me encontro neste clube, já ando por aqui há uns 15 anos e faço tudo o possível para o clube dentro das minhas possibilidades e não desisto e nunca desistirei, vou andar sempre por aqui. Agora vamos falar com o Jorge Azevedo, também ex-presidente desta casa. Boa noite, Sr. Jorge. Vale a pena este trabalho todo? Valer a pena vale sempre, né? Porque eu ando aqui há 30 anos, ao fim de uma semana de estar aqui nos Estados Unidos, tornei-me sócio desta casa e já dei muito a este clube e é sempre um pouco difícil arranjar pessoal, conforme já disseram os outros que acabaram de falar antes de mim, mas vale sempre a pena, com bastante sacrifício de muita gente. Temos que manter a casa aberta porque, pronto, é um clube com uma longa história, tem servido a comunidade já há muitos anos de várias maneiras e é difícil porque não é como quando eu cheguei aqui vinha gente de Portugal todos os dias e havia sempre pessoas para trabalhar. Agora cada vez se torna mais difícil, os mais novos não... A maior parte deles não querem andar aqui pelo clube, já têm outros divertimentos, mas nós os mais velhos tudo faremos para que a casa continue aberta. Sr. Jorge, falou há bocado das pessoas que vinham de Portugal. Este clube, a comunidade, centra-se de que região de Portugal? Eu penso que a maior parte de Santos Subcontinentais, muitos da Beira Alta, e também dos Açores e alguns da Madeira, mas eu penso que a maior parte dos sócios desta casa, e aliás, se não estou enganado, os fundadores são oriundos da Beira Alta, mas portanto, qualquer um pode ser sócio, não interessa que seja dos Açores, da Madeira ou do continente, e é como eu digo, portanto, temos sócios de qualquer uma das zonas de Portugal. Sendo a zona à Beira Alta, isto vem-me logo à ideia, a gastronomia aqui deve ser boa, a cozinha deve fazer boa comida. Sim, com certeza que faz, não é? Isto às vezes é difícil agradar a toda a gente, mas nós temos tanta cozinheira da casa, está aqui connosco há 3 anos, por acaso fui eu que a trouxe para aqui, portanto nunca é fácil agradar a todos, mas com certeza que faz os seus pratos que a gente gosta. Na sua opinião, qual é a festa durante o ano inteiro que este clube organiza que lhe é a sua preferida, que tem a comida que você mais gosta? Já ouvi que fazem a matança do porco, que te fazem às vezes os enchidos. Qual é o dia, qual é o jantar, ou se houver mais do que um, que você goste mais? Para mim, tanto há uma festa aqui que é a festa de São Martinho, que costuma ser organizada pelo Rancho. Talvez seja a festa em que normalmente a casa está sempre cheia, o salão. Agora as outras festas, isto cada vez é mais difícil porque a economia também não está boa, não há muito dinheiro por aí, não é? E então as outras festas é um pouco mais difícil de conseguirmos encher a casa conforme enchemos no São Martinho, que é uma festa que é organizada pelo Rancho, na qual tanto há muita gente envolvida e sempre se consegue encher a casa, normalmente temos sempre a casa cheia.
Vamos falar com a pessoa que satisfez esta gente toda, que é a cozinheira da casa, a senhora Umbelina Fernandes. Boa noite, senhora Umbelina. Eu quero saber qual foi a ementa desta noite. Esta noite foi cabrito com batata cozida e a sopa. E ouvi dizer que estava muito bom. Qual é o segredo para fazer um bom cabrito? Isto todo cozinheiro tem o seu segredo. Diga uma coisa, já sei que você é cozinheira deste clube há 3 anos. Como é que consegue aguentar esta gente toda aqui todos os dias e todas as quintas-feiras a pedirem comida? A gente não consegue agradar a toda a gente, mas vamos andando. Vamos andando. Já ouvi dizer que você é uma grande cozinheira e que toda a gente gosta da sua comida. Fala, dá-se um jeitinho. Sra. Umbelina, de onde é que você é de Portugal? Eu sou de Linhares da Beirão. Então aprendeu a fazer bons enchidos? Sim, sim. E quando é que nós podemos vir cá, com os meus colegas da SIC, comer uns bons enchidos feitos por si? No sábado, se quiserem cá vir, a gente vai encher as nossas chouriças. Obrigado e boa noite. Boa noite. Vamos agora falar com o presidente atual do clube, que é o Sr. Manuel Alves. Após tudo o que já ouvimos falar deste clube, da vinda do presidente, dos 94 anos que vai fazer, é difícil manter esta organização aberta com as dificuldades que se apresentam na economia? Um pouco difícil, mas como os sócios são bons, colaboram todas as vezes que há festas dentro do clube, vai-se sobrevivendo. Porque isto, dentro desta economia que se fala, vocês não têm ordenados para estar a trabalhar durante o fim de semana, durante as noites, isto exige algum trabalho pessoal de cada sócio? Principalmente da direção, que tem que trabalhar de graça e tem que organizar todos os eventos que se promovem no clube. Uma pessoa que esteja na comunidade ou esteja a ver este programa e queira ser sócio desta casa, o que é que deve fazer? Deve ter idade para ser sócio, fazer uma aplicação e depois é aprovado para sócio. Pagar uma joia de 50 dólares e é aprovado para sócio. Quando é que é o aniversário do clube? O aniversário do clube é no dia 5 de outubro, faz 94 anos. Quais são as atividades ou as secções que este clube tem? Tem a escola portuguesa e tem o rancho. Mas este clube, antigamente, já teve futebol, já teve música, já teve cinema, já teve muitas horas. Mas eu ouvi dizer que, em alguns dias da semana, houve-se aqui o Zumba na sala lá de cima. Como é que isso aconteceu? O Zumba é um grupo que está aí organizado por uma senhora que dá escola, e da escola de Zumba de segunda à quinta-feira, 4 dias por semana. E quem é que vai à Zumba? São os homens ou as mulheres? É só a senhora, já tínhamos um sócio lá, mas era um bocadinho pesado, de maneira que desistiu, ficaram só as senhoras. César Fernandes e António Cardoso, para a SIC Internacional, programa Portugal Raizes. O nosso muito obrigado então aos nossos colaboradores António Cardoso e César Fernandes por nos darem a conhecer este dia histórico, como foi a visita do então presidente Bill Clinton no dia 2 de novembro de 1994 a este clube português em Pawtucket, Rhode Island. Quando voltarmos, vamos lhe mostrar imagens da festa das concertinas que teve lugar no clube português de Waterbury, no estado de Connecticut, e que foi promovido pelo rancho folclórico Recordações de Portugal na cidade de Bridgeport. Voltamos já a seguir. Não perca todas as quintas-feiras o Portugal Raizes na SIC Internacional com o apoio de... Globo desde o Caminho Quenches é uma companhia com 20 anos de experiência. Fazemos filmagens de vídeo e fotografias para casamentos, batizados, comunhões e para qualquer festa social em HD. Fazemos instalações da Dish Network DirecTV grátis. Também instalamos câmaras de vigilância para casas comerciais ou particulares. Para mais informações ou estimativa grátis, chame para Tony Cardoso. Falamos português, espanhol e inglês. Com atendimento a segunda à sábado, das 9 às 5 da tarde. Agora já sabe, chame para Tony Cardoso, para o número 401-726-8772. Advogado Leonardo Cordeiro, mais de 20 anos de experiência em áreas tais como danos pessoais, acidentes de carro, reforma por invalidez e ainda casos criminais. Advogado Cordeiro, com representação nos estados de Massachusetts e Rhode Island. Olá, eu sou o Deitor Leonardo Cordeiro. Eu prometo que eu serei a sua voz. Visite-o no 35 Wyland Avenue, em East Providence, Rhode Island. Telefone 401-438-3800. Sr.
Sejam de novo bem-vindos ao Portugal Raizes, aqui na SIC Internacional. O Rancho não só são conhecidos pelas suas danças, mas também pelos seus sons e instrumentos musicais. Numa noite de grande alegria, promovida pelo Rancho Folclórico Corações de Portugal, a concertina foi um dos instrumentos que mais se ouviu nesta noite. Também teve a atuação de um grupo que veio de Portugal para o efeito, cantando e tocando música folclore. Estes três jovens portugueses fizeram as delícias dos presentes. O Portugal Raizes aproveitou e esteve à conversa com este grupo português. Vamos ver. Por acaso, nós os três sempre tivemos a ideia de formar um grupo, cada um de nós, até o dia que o Pedro e o Luís começaram a ensaiar primeiro, e mais tarde convidaram-nos, queres vir aos nossos ensaios, queres ver como é que está a correr, e no dia que eu fui ao ensaio, tive a sorte e o prazer de receber o convite de me convidarem para o grupo também. A partir daí, continuámos a ensaiar, os três, e temos vindo a evoluir, graças a Deus temos tido algumas atuações. O mês passado estivemos na região de Bordeaux, em França. Agora temos o prazer de estar aqui. É que isto é verdade que os Estados Unidos é quase o centro do mundo e é um sonho realizado. E é um prazer estar aqui, não há muito mais a acrescentar. Muito bem. Pedro, eu presumo que sois todos amigos, não é? Sois todos amigos? Sim, somos todos amigos. Aliás, frequentamos o mesmo rancho folclórico em Lisboa, que representa a região de Arcos de Valdevez. Para além desta aventura musical, é também uma amizade entre vocês, não é? Tem que ser, tem que haver uma amizade, porque isto é um bom momento que nós estamos a passar, mas também já passámos pelo momento mais difícil, que foi todo o arranque. E já que fomos amigos no começo, também temos que ser amigos agora e continuar sempre amigos. Quem é o bossa? Quem é o comandante aqui desta banda? Isto é uma sociedade a três. É. E é democrática? É 33,3%. tem que ser assim, porque ninguém pode mandar mais que ninguém. Cada um tem as suas ideias e nós temos que respeitar as ideias de cada um e em conjunto deliberar aquilo que achamos que é melhor para nós e para o grupo. Muito bem, Luís. Tu és homem dos teclados, como é que é orientar esses dois com a concertina? Estás atrás ou noto que estás atrás a tocar na banda? Dás sinal a eles ou eles dão sinal a ti? Como é que vocês coordenam as coisas? Não, é os dois ao mesmo tempo, tanto eles como eu, fazemos tudo em conjunto, está tudo... E esse nome do CD, ser imigrante ou pró-imigrante, é já com a perspectiva de também ir ao encontro das comunidades portuguesas espalhadas pelo mundo? É isso, os portugueses que emigraram de Portugal, essa é a nossa intenção. E achas que a música portuguesa vinca nas comunidades portuguesas ou não? Achas que a música portuguesa continua a ser ouvida nas comunidades espalhadas pelo mundo? Cada vez mais, acho. Qual é a razão, na tua opinião? Não sei, não, acho que não tem explicação. Acho que as pessoas têm saudades das terras. A ideia foi criar algo, na zona de Lisboa especialmente, que é onde nós moramos, que pudesse cativar mais a juventude, mantendo a tradição na mesma, ou seja, o que nós fazemos é agarrar em músicas tradicionais, músicas antigas, do cancioneiro popular, e temos alguns originais, e dar-lhes um ar mais jovem, dar outro ritmo às músicas, fazer as nossas modificações, e até agora tem estado a correr bem. Pelos vistos, as pessoas estão a gostar. O
nosso país, Portugal, é um país muito rico a nível de tradições, de cultura, de folclore. É realmente pena que há 20, 30 anos atrás tenha havido a vaga de imigração que houve para os Estados Unidos, para a França, para a Suíça, e o país está um bocado envelhecido e despovoado. E a concertina, foi um instrumento que foi logo escolhido para vocês os dois ou foi pensado? Eu entrei numa casa de concertinas em Valença do Minho, passo a publicidade, sou Carlos Pedrosa, e neste caso eu fui lá, que eu andava num rancho das Beiras, fui lá para comprar um traje, salvo erro, e cheguei lá e olhei para as concertinas que estavam lá expostas e eu gostava de ter uma coisa daquelas e fui pedir ao meu pai. A mensagem que eu deixo aos portugueses é que não deixem de dar valor à cultura que é nossa, porque tudo que não evolui morre. E eu costumo dizer, se nós não valorizarmos o que é nosso, ninguém vai valorizar. Carlos Ramos, um português dinâmico que ajuda a manter a tradição portuguesa através do rancho folclórico Recordações de Portugal de Bridgeport, Connecticut. O Portugal Raizes quis saber mais sobre a vida deste rancho por este diretor, Carlos Ramos. Qual é o momento atual do rancho folclórico Recordações de Portugal de Bridgeport? O rancho Recordações de Portugal de Bridgeport está muito bom, porque, e eu digo isto porque para todo lugar que a gente vai, os aplausos são muitos. E a gente faz isto para ajuntar dinheiro para aquelas despesas que a gente tem. Como sabe, o Rancho de Recordações de Portugal é independente, não pertence a organização nenhuma, é uma organização nossa, e se a gente não vai fazendo umas festazinhas destas, chegam convites que a gente não consegue pagar o autocarro para ir lá, né? Os nossos dançadores são de várias localidades, okay. E a gente, quando faz um evento destes, promete a fazer num lugar diferente cada vez, para juntar as nossas raízes, a nossa comunidade, porque há muita gente que daqui não vai a Bisporto, como há 2 anos tivemos o Simão no Clube Vasco da Gama em Bisporto. Portanto, como fizemos agora desta vez, experimentamos a fazê-lo aqui, como para a próxima será noutro lugar, para experimentar a trazer essa gente que não tem a possibilidade de poder ir daqui a Bisporto, daqui a Danbury, onde é que for, para estar mais chegado e continuarmos com as nossas raízes. Tem muita juventude no rancho folclórico Recordações de Portugal? Muita juventude. Muita, mas muita mesmo. Tem muita gente que já anda lá
há uns anos, mas tem muita juventude e uma prova disso está aqui hoje nesta festa das concertinas que a gente fez, a juventude que veio com a gente para ver isto, não é? Ninguém dura para sempre e as coisas vão-se acabando e nós vamos nos acabando e a idade não perdoa e a gente vai ter que seguir a vida da gente, portanto a gente tem que trazer gente nova para dentro para isso nunca acabar, para continuar sempre, não é? Nós aqui trouxemos aqui, foi hoje também as concertinas, é um instrumento tradicional português. O Sr. Carlos pensa, quando é que se toca melhor concertina? É no Minho, ou em Trás-os-Montes, ou na Beira? Onde é, qual é a região de Portugal, na sua opinião, onde se toca melhor a concertina? Se há realmente essa diferença? Ora, a minha opinião, ora, não se pode comparar parte nenhuma de Portugal para o Minho, não é? Não está a puxar a brasa à sua sardinha, pois não? Não, que eu não sou do Minho, eu sou transmontano. Onde no nosso grupo, tocadores e dançadores, são 99,5% transmontanos. Nem estamos tocadores minhotos, que eu adoro o Minho, nem estamos dançadores minhotos. Estamos uma dançarina que o pai é minhoto e a mãe é transmontana. É de Monte Alegre. Qual é a região de Portugal que mais dançam músicas tradicionais? Ora, nós, o nosso Rancho de Recordações de Portugal representa mais as danças de Viana do Castelo. Okay. A nossa farda representa Viana do Castelo e a maior parte das nossas danças são de Viana do Castelo. Muito bem, como é que apareceu a ideia de fazer uma noite de concertinas? Ora, a primeira ideia sucedeu por mim, porque eu estive a falar aqui com o Sr. Carlos, que é o dono do restaurante. Sim, sim. E ele disse que seria uma boa ideia fazê-la aqui, e então eu juntei, com licença, quatro amigos, sendo o Sr. João Fontes, o Sr. Manny Moreno e o Sr. Joey Santos, para organizarmos este evento, para ver o que isto ia dar. E eu acho que merece a pena, porque temos uma casa bem composta. Vou a Portugal férias e normalmente eu passo uma semana no Minho, tenho grandes amigos lá, e eu passo uma semana quase sempre por lá e estou a par disso, a juventude lá está a ser um espetáculo. A mensagem que eu gostava de deixar aqui, um muito obrigado a vocês, à SIC, e continuo que estão a fazer um excelente trabalho. Obrigado e boa sorte também. Obrigado. Carlos Marques, Videografia, número 203-739-5803, para casamentos, batizados ou outro momento especial. Todos nós gostamos de captar os momentos mais importantes de nossas vidas. Por isso, confie em profissionais que sabem realmente o que esses momentos em vídeo significam para si e ficam as memórias para sempre, em alta definição. Contacte Carlos Marques, Videografia. Não há tempo para mais, aqui ficam os nossos contactos, o nosso e-mail é o portugal.raizes@gmail.com ou então o nosso número de telefone é o 203-297-1749. Agradecemos sinceramente a sua companhia, prometemos voltar na próxima semana, à mesma hora, no mesmo canal. Tenha uma boa noite, continue na companhia da SIC Internacional.